nós vamos começar o programa falando sobre finanças aqui do Estado. E para falar sobre esse assunto, nós vamos receber o diretor de comunicação do Sindifisco RS, Christian Azevedo. O Sindifisco RS, que é o Sindicato dos Servidores Públicos da Administração Tributária do Estado do Rio Grande do Sul, né, dos auditores fiscais, Christian, e a gente gostaria de saber, por parte aí do Sindifisco, né, como estão as finanças aqui do nosso Estado? Olá, Fábio. Em primeiro lugar, é um prazer, uma honra para o Sindifisco RS estar aqui na RCTV com o News RS. Bom, sobre finanças do Estado, né, há muito o que se falar, né, especialmente no contexto eleitoral. Nós estamos aí há poucos dias de definição, né, dos candidatos, poucos meses de definição das eleições, né. E claro que, mais uma vez, todas as preocupações vêm à mente, né? O que nós vamos fazer com o nosso Estado? O que vai ser do nosso Estado nos próximos 4 anos? Essa é a grande questão. E o Sindifisco RS tem feito um trabalho árduo desde o início do governo anterior, do atual governo, né? Desde 2015, nós temos feito um trabalho que foi um trabalho bastante extenso, né? Como disseste, nós somos auditores fiscais da Receita Estadual, fizemos uma pesquisa com auditores fiscais de todas as áreas, né, dentro e fora da Receita Estadual, de todo o Estado, e nessa pesquisa a gente coletou várias sugestões que poderiam, no momento, né, resolver a crise do Estado, né? Só que agora o momento não é mais tanto de falar em crise, mas falar em daqui para frente, o que nós vamos fazer? E estamos novamente nessa luta, nesse trabalho de buscar alternativas, né, para o Estado sair da crise, mas também já pensar no seu crescimento, na evolução daqui para frente, nos próximos 4 anos. Então, só para o telespectador entender, o Sindifisco RS criou uma campanha que se chama 5 Receitas para Combater a Crise do Estado. Exato. Que inclusive foi lançada em diversas mídias. Uhum. Né? E explica para a gente, então, no que consiste essas 5 receitas, 5 medidas, então, para combater a crise do nosso Estado. Sim, as 5 receitas, elas foram bastante impactantes, né? Tiveram uma boa repercussão. Claro que, como eu disse, foram várias sugestões que surgiram, mas nós tivemos que condensar justamente para poder comunicar isso melhor para a sociedade, para todo mundo conseguir entender. Então, nós selecionamos 5 medidas que a gente considerava que seriam de impacto mais no curto prazo, né? Se fossem implementadas, claro, nenhuma delas é fácil, né? Nada é fácil para resolver um problema tão grande quanto a crise das finanças públicas estaduais. Mas, mesmo assim, dentre todas que nós juntamos, nós consideramos que aquelas eram as mais viáveis, né? Embora não fáceis. Então, rapidamente, só para elencar, né? Nós tínhamos a questão do usar o preço de referência da nota fiscal eletrônica para as compras do Estado. Resumidamente, para o telespectador, consiste no seguinte: o Estado, todo mundo sabe, compra muitos itens, né, no mercado. E esses itens, falando de bens e serviços, né, é para ele prestar o seu serviço público para a população, né? Compra merenda escolar, compra material de escritório, enfim, uma infinidade de coisas. Bom, isso hoje em dia não tem um preço de referência definido da forma que nós gostaríamos, que seria com base na nota fiscal eletrônica. Porque pelo sistema da nota fiscal eletrônica, que o Estado do Rio Grande do Sul é pioneiro, a Receita Estadual tem as informações de quanto é vendido cada mercadoria no mercado mesmo, para o consumidor final, seria possível o Estado ter uma economia em torno, nós estimamos, né, de 1,5 bi, 1 bilhão e meio por ano, se quando fosse fazer uma compra de um item qualquer, como um copo, né, fosse comparar com o preço efetivamente praticado pela nota fiscal eletrônica, teria em média uma economia de 45%, né, por conta deste sobrepreço que existe normalmente, em média, quando se vende para o Estado. Então, é uma economia gigantesca, né? E uma racionalidade e uma questão de justiça com o dinheiro de cada cidadão que é arrecadado em impostos. A segunda alternativa, né, a segunda proposta seria, da mesma forma, usar o sistema da nota fiscal eletrônica para, de forma mais justa, aferir a base de cálculo da substituição tributária. A substituição tributária é aquele preço que... preço final... na venda para o consumidor final, né? Ele é usado como referência para cálculo de todo o ICMS da cadeia, né?
para a substituição tributária. Então, quando a indústria vende, ela tem que recolher o ICMS dela e o da substituição tributária. O da substituição tributária é o do restante da cadeia. Ela vendeu para o atacadista, o atacadista vendeu para o varejista, o varejista vendeu para o consumidor final. Cada uma dessas vendas tem ICMS. Com a substituição tributária, quem recolhe é a indústria lá no início da cadeia. Né? Claro que ela repassa isso no preço da mercadoria, né? Esse custo do ICMS. Bom, isso hoje em dia é feito com base em pesquisas de mercado, um contexto que não é o gaúcho, um contexto de São Paulo, e nós estamos propondo que seja feito com base na nota fiscal eletrônica, porque aí vai ver o preço efetivamente praticado pelo contribuinte no estado do Rio Grande do Sul. Ou seja, é mais justo para o estado, é mais justo para o contribuinte, é mais justo para o consumidor final. Porque é o preço efetivamente praticado. Né? Isso traria 800 milhões, né, em nossa estimativa por ano para o estado, em arrecadação. Terceira medida, nós pensamos em fazer uma revisão dos benefícios fiscais. Né? Nós sabemos que não dá para ficar tirando benefício fiscal sem critério. Né? Nós sabemos que existe um contexto de guerra fiscal. Nesse contexto de guerra fiscal, o estado do Rio Grande do Sul também está inserido. Né? Então não pode ficar, como alguns já disseram, a gente já ouviu, né? Vamos acabar com os 9 bilhões anuais que o estado do Rio Grande do Sul tem de benefício fiscal. Bom, se acabar com os 9 bilhões, as empresas vão fazer o quê? Vão sair daqui e vão ir para outro estado, que conceda os benefícios. Essa é a famosa guerra fiscal. Então o que nós propusemos? Que uma parte das isenções que nós temos no estado, que é um tipo de benefício fiscal, seja transformada em redução de base de cálculo. Resumidamente, se o sujeito não paga nada de ICMS, né, ele passaria a pagar 5%. Né? É a cota dele de contribuição para o estado sair da crise. E não é todas as isenções. Né? Seria uma parte que nós estudamos e selecionamos. A questão da Lei Candir, que nós falávamos que era... nós lutávamos muito por essa questão e muita gente rebateu, inclusive na própria imprensa, né, dizendo que os políticos também, os governantes, né, da equipe de governo, criticaram, né, dizendo que era utopia. Né? Hoje nós temos uma comissão mista no Congresso Nacional, nós temos uma comissão especial na Câmara Federal, já com primeiros, né, relatórios, né, primeiros pareceres apontando que sim, é possível ter um ressarcimento da Lei Candir. E mais do que isso, é obrigatório que tenha esse ressarcimento, porque está no ato das disposições constitucionais transitórias, o artigo 91, está na Constituição Federal, que tem que ser regulamentado as restituições da Lei Candir. E o STF, em 2016, julgou que em um ano tinha que ser regulamentado, porque senão o Tribunal de Contas da União, ele próprio ia fazer a regulamentação. Então não era bem utopia assim não, né? No que nós estávamos propondo. Hoje já é uma realidade, só está em stand-by por conta de que é um ano eleitoral, né? Então as coisas meio que entram nesse contexto de espera, né? Por fim, né, a nossa última sugestão, que é a nossa razão de ser maior na Receita Estadual como auditores fiscais, é o combate à sonegação. Né? Nós sabemos, todo mundo sabe, se vai na esquina ali, nós já vamos perceber o quanto existe a cultura da sonegação no nosso estado e no nosso país. Né? Países desenvolvidos, né, têm outra perspectiva com relação aos impostos, né, que são arrecadados. Né? E não, essa cultura da sonegação não é tão disseminada. Né? Mas, enfim, isso seria assunto para a gente ficar aqui em alguns programas, claro, falando. Né? Mas, Christian, inclusive, sim, sobre a sonegação, a gente percebe, existem dados aí do próprio Sindifisco RS que mostram que o nosso estado não tem o número suficiente de auditores fiscais. Perfeito. Né? Em comparação com o PIB de outros estados aqui, sim, do nosso país. Como é que tu vê, então, a importância de termos mais auditores fiscais nesse combate à sonegação? Isso, Fábio, tu tocaste num ponto bem importante, porque tem algumas pessoas, né, nós já ouvimos falar, essa posição, né, que hoje em dia a arrecadação ocorre de forma espontânea, né, o grosso da arrecadação, que seria os grandes contribuintes, não sonegam, tudo isso é mito, tá? Precisa do auditor fiscal. Eu digo isso como auditor fiscal, que já trabalhou com grandes contribuintes.
existe sim sonegação também nos grandes e não é pouca não, tá? Não é, e não é sonegação que por erro, não. A gente vê sim sonegação tal como vê com os pequenos, tá? Então esse mito tem que ser desfeito. Já começa por aí. O computador por si só não faz esse trabalho. O computador ajuda muito, a tecnologia da informação ajuda demais, né? Nós tivemos uma grande evolução com a fiscalização, mas precisa de pessoal para ter alguém ali fazendo esse trabalho investigativo, que é um trabalho bastante, que exige uma cognição, uma intelectualidade para fazer esse trabalho de investigação e cruzar as informações. No computador nenhum do mundo faz isso. Tá? Nós temos hoje em torno de 430 auditores fiscais, né? Esse número está mudando toda hora porque muita gente está se aposentando, e o total de vagas na classe, no cargo, é de 835, por aí, se não me falha a memória, acho que é 835. Então nós estamos com metade, praticamente metade dos auditores fiscais do quadro, né, na ativa. A gente usa muito como comparação o Paraná, porque o Paraná tem um PIB muito parecido com o estado do Rio Grande do Sul. Lá no Paraná é o dobro de auditores fiscais. É mais ainda do que está previsto na lei, né? E nós, nesse tempo, nós sempre chamando a atenção, porque é importante ter auditor fiscal para fazer esse trabalho que eu mencionei, nós nem estávamos pedindo que fosse preenchido todos os cargos. Nós estávamos pedindo que tivesse concurso de forma mais regular, de dois em dois anos, sem entrasse a cada dois anos. E, finalmente, o Estado autorizou, né, este ano, 50 cargos de auditor fiscal, concurso para 50 vagas, mais 50 de técnico do tributário e mais 50 de assistente administrativo fazendário. Né? É insuficiente, mas já é algum avanço. Né? Só que isso tem que acontecer de forma mais periódica. Tem que ter essa reposição dos quadros, porque senão vai acontecer o que aconteceu no meu concurso, que eu entrei em 2007 e antes de mim o último concurso tinha sido há 13 anos. Né? Então fica um lapso aí, muita gente se aposenta e não dá aquele tempo de passar a experiência, que é muito importante, né, para os novos que estão chegando. Então o trabalho de sonegação envolve exatamente isso que tu colocou, é questão de pessoal. Temos que ter pessoal, temos que ter infraestrutura, temos que ter avanço de sistemas, e tudo isso é investimento na Receita Estadual. Porque, Fábio, esse é o ponto de partida. Né? Hoje em dia se foca muito na questão do controle de gastos. Nós entendemos como importante o controle racional dos gastos, não pode haver desperdício de dinheiro público. Né? Só que isso tem um limite. Esse limite, no nosso ponto de vista, já chegou, já foi alcançado. O governo atual fez cortes imensos. Não, e mesmo assim não resolveu o problema do déficit, como a gente já alertava esse tempo todo. Vai cortar, vai diminuir e não vai resolver o problema do déficit do Estado. Porque quando o governante assume, ele tem que olhar os dois lados da conta. É receita e despesa. É tal como uma empresa, tem que olhar os dois lados da conta. São os gastos da empresa e são... E é a parte das vendas, é a parte de ingresso de receitas na empresa também. O Estado também é muito parecido, o Estado tem que olhar para os dois lados. E nós achamos que o atual governo pecou por ter olhado muito para um lado só e não ter olhado para o lado da receita. Tá? Então esperamos que os próximos governos que vêm, se for o atual, que repense a forma de atuar, né? Mas... pensamos, acreditamos e estamos propondo que os próximos governantes olhem os dois lados da conta. Com certeza. Christian, para a gente finalizar aqui a nossa entrevista, eu gostaria que tu falasse para o nosso telespectador que está em casa, que é leigo ainda nessa questão aí de arrecadação, que não é muito ligado à economia aqui do nosso estado, que é um assunto muito importante que a gente tem que tocar sim. O que as pessoas podem fazer para ajudar a combater toda essa questão de corrupção? O que cada um em casa pode fazer? Cada um fazendo sua parte, a gente sabe que as coisas melhoram muito, né? Sim. E no sentido das finanças, o que a gente pode fazer? Bom, eu gostei que tu falaste da questão da corrupção, né? A gente não falou ainda de corrupção, mas é que a sonegação é uma forma de corrupção, né? É muito importante as pessoas terem consciência disso, né? Porque às vezes as pessoas contribui para a cultura da sonegação sem saber que elas é que estão sendo lesadas com isso. Isso é muito importante.
Por exemplo, quando alguém vai comprar um item qualquer no supermercado, né? Sei lá, um saco de arroz, um saco de farinha, qualquer item, qualquer lugar, tem imposto naquilo. E todo mundo sabe disso, né? E claro que a nossa carga tributária não é uma carga tributária baixa, nós também sabemos disso. Só que esse imposto que está sendo pago pela pessoa, quando ela compra, ela que está pagando aquele imposto, esse imposto, quando ele é sonegado, vai para o bolso do empresário. Empresário sonegador, né? Claro, nem todo empresário é sonegador, mas vai para o bolso do empresário sonegador. Então a pessoa tem que estar consciente, eu quero contribuir para o Estado, que posteriormente vai me retornar em serviços, né? A minha rua iluminada, o brigadiano na prestando serviço na rua, ou a educação do meu filho na escola, né? Claro que eu não estou questionando aqui, não estou dizendo que tudo isso são serviços de qualidade, claro que temos muito a melhorar, né? Mas se não tiver o imposto, nada disso vai estar também para a sociedade disponível, né? Em nenhuma forma, nem em baixa qualidade, nem em alta qualidade. Então a pessoa tem que estar consciente, eu quero contribuir para o meu Estado poder ter condições de prestar serviços públicos, ou eu quero contribuir para o sonegador que vai embolsar para ele e não vai dividir esse ônus com a sociedade. Então, ao se questionar dessa forma, a pessoa ela pode, eu pelo menos, né, penso assim, ela pode chegar à conclusão, não, eu quero contribuir para a sociedade, eu quero contribuir para o meu Estado sair da crise, né, porque afinal a crise afeta todo mundo, até o empresário que está aí na rua, né, suando para conseguir o seu ganha-pão de cada dia. Se pensar dessa forma, o que ela vai fazer? Ela vai exigir nota fiscal. Ela, quando o caixa ali perguntar para ela, quer o CPF na nota, ela vai dizer, eu quero meu CPF na nota, porque ao pedir para colocar o CPF na nota, ela vai estar contribuindo pro programa Nota Fiscal Gaúcha, vai estar ajudando, né, instituições de caridade a ter recursos prioritários. Tá? Hoje em dia, até a instituição de proteção de animais está no programa da Nota Fiscal Gaúcha. Né? Muita gente que gosta de animais e tal, se compadece, né? Vai tá concorrendo a prêmios, muitas pessoas são sorteadas, né? Eu sou professor também, eu canso de falar isso na sala de aula, e acontece muito de alguém dizer, ah, é verdade, professor, realmente, eu fui sorteado, esse negócio funciona mesmo, né? A nota fiscal gaúcha. E vai tá contribuindo, mais importante, né, para o nosso Estado ter uma arrecadação para a cidadania fiscal e retornar isso em serviço público, né? E para retornar um serviço público de qualidade, aí tem as eleições agora em outubro, o pessoal escolher bem os seus representantes. Né? Bem importante, bem lembrado, né, Christian? Sim. Tá certo. Muito obrigada aí pelos esclarecimentos. Nós conversamos hoje com Christian Azevedo, diretor de comunicação do Sindifisco RS. Novamente, te agradeço muito pela presença muito e seja sempre bem-vindo aqui na RDC TV. Obrigada. Muito obrigado, sucesso para vocês. E o programa News RS volta já. Não saia daí.